Oi, gente, eu sou a Rose e a receita de hoje é bolo de mel. Faremos um delicioso bolo de mel com a massa úmida, densa e mega fofinho. Quando se fala em bolo de mel, já vem pão de mel na cabeça, né? Aquela massa com sabor de chocolate. Porém, esse não, esse é realmente uma massa de mel, mega diferente, um sabor suave que com certeza vocês vão gostar. Vamos aprender? Para a nossa receita, precisamos dos seguintes ingredientes: 2 xícaras e 3 quartos de chá de farinha de trigo, 1 xícara e 1 quarto de chá de açúcar. Lembrando que a xícara utilizada na receita é a padrão 240 ml, 3 quartos de xícara de chá de leite integral, 4 ovos médios, 1 colher de sopa de fermento em pó químico, fermento para bolo, 2 colheres de sopa de limão espremidinho, 1 pitada de sal, 1 colherzinha de café de essência de baunilha, 1 xícara de chá de manteiga em temperatura ambiente. Essa tem sal, então eu vou pôr bem pouquinho sal. Se você utilizar uma manteiga sem sal, acrescenta uma pitada mais generosa. E 1/3 de xícara de chá de mel. É importante você utilizar um mel puro, de qualidade, porque ele é o principal dessa receita que vai trazer aquele sabor maravilhoso. Vamos começar? Na batedeira, vamos começar batendo o açúcar junto com os ovos, a manteiga e o mel. Aí vamos bater tudo isso até ficar uma mistura clarinha e fofa. Passado aproximadamente 5 minutinhos, olha como já mudou a nossa massa. Então aqui eu já vou acrescentar o limão, a essência de baunilha, uma pitadinha só de sal, bem pouco, que a minha manteiga já tinha sal. Vou ligar a batedeira de novo e ir alternando a farinha e o leite. E por último, acrescento o fermento. Vamos lá? I know that you're curious, I know that you're strong, but life can be furious and things can go wrong. You go, you go. Better off tomorrow, but who knows if we get joy or sorrow. Prontinho, esse restante da lateral é só tirar com a espátula. Massa bonita, aromática, a junção da baunilha com o limão e o mel, amores, sensacional. Se você chegou até aqui, quer dizer que você tá gostando do vídeo do canal, então não esqueça de se inscrever, dar o seu like e deixar aquele comentário que é muito importante para nós. E se tiver um tempinho, compartilhe com seus amigos e a sua família nas redes sociais, que isso ajuda demais o crescimento do canal. Beijo! A forma que irei utilizar é essa aqui em formato de colmeia. A capacidade dela é de 2,4 litros. Você pode usar uma forma comum, de buraco no meio, redonda, retangular, desde que tenha essa capacidade. Como vai mais de 2 xícaras de farinha, rende um bolo grandinho. Agora eu vou dividir a massa em 2 partes, né? Tentar aqui nivelar. Algumas batidinhas para assentar a massa. E agora, forno pré-aquecido a 180 graus, entre 45 a 55 minutos. Sentiu o cheirinho de bolo pela casa? Fez o teste do palitinho, saiu limpo? Tá pronto! Bom, gente, nosso bolo assou por 50 minutinhos, deixei dando uma mornadinha e agora é hora da verdade de desenformar nosso bolinho. Vamos lá? Tcharam! Essa é a hora mais esperada, né, de desenformar o bolo. Levantar devagarzinho. Pronto, amores, olha que lindo. Eu estava um pouco receosa por conta das abelhas, se ia sair direitinho, mas saiu perfeito. Agora eu vou usar um pouquinho de mel para poder colar e deixar comer em pezinha. Stay true to the fire in your heart and your soul. Don't drench your desire in what you can't control. We fly, we fly. Try so hard together and we might, we might.
lost but not forever. There's things in life you simply need to know, but sun and rain and trust in letting go. Agora é a hora de fazer aquela maldade e cortar o nosso bolo. Um bolo tão bonito. Mas o que a gente quer não é essa beleza, né? Queremos um bolo gostoso e fofinho. Gente, olha que fatia mais linda. Vamos levar aqui pro prato. Já vou até tombá-la, né? Que aí fica mais fácil a mostrar. Cortei um pedaço generoso para poder mostrar direitinho. E se você quiser piorar a situação, vem aqui, ó, com o melzinho. Fica divino essa massa, que já tem o sabor do mel, você acrescentar mais um pouquinho de mel. Vocês conseguem ter noção da umidade dessa massa, gente? O mel deixa a massa assim. Vou cortar aqui com o garfinho. Nossa, fatia mega exagerada, olha. Até onde eu não pinguei o mel, dá pra ver que tá úmida. Massa incrível, vou cortar mais um pouquinho. Olá! Oi, hoje temos aqui um bolo maravilhoso de mel. Eu tive a oportunidade de comer bolacha, pão de mel, mas nunca tive a oportunidade de comer esse bolo de mel. E a Rose fez para nós, então vamos experimentar. Mas antes, deixa eu fazer uma maldade aqui com vocês. Olha aqui. Só pra piorar, né, gente? Pra piorar o bolo. Ai, quanto mais mel, melhor. E a textura da massa é muito boa. Gostei bastante. Vou dar um pedacinho aqui, deixa eu provar. Deixa eu provar mais um pouquinho aqui. Só pra ter certeza? Aham. Agora vai ser com um pouco mais de mel. Nossa, que maravilha! A massa, ela é bem mais úmida. A Rose também não gosta de fazer bolo seco, né? Que a gente não gosta muito, mas isso aqui é bem úmida mesmo por causa do mel. Eu gostei bastante, hein? É uma textura totalmente diferente dos outros bolos, né? E, gente, geralmente nós comemos mel no pão de mel, bolo de mel, mas junto com chocolate. Esse é um bolo que é só com o mel. Esse é o diferencial dele. E fica um sabor tão suave, mais refinado, né, amor? Nossa, muito gostoso mesmo. E com um cafezinho, leite ou cappuccino, qualquer coisa aí que vocês gostam. Eu gosto com chá. O sabor do mel combina bastante com chá, né? Com aquele toquezinho do limão também na massa. E acrescentar mais mel pode parecer exagero, mas não é. Dá uma diferença. A massa, na massa dele, no bolo em si, o mel fica bem suave. Agora que você coloca mais mel, parece que puxa o sabor do bolo também, fica mais gostoso ainda. Ressalta, sério, combina muito. E é uma cobertura, uma calda fácil, né? O mel já tá pronto, você nem precisa fazer uma cobertura pra esse bolo, né? Maravilhoso. Então essa foi a nossa receita de hoje, um bolo de mel na colmeia, especialmente para vocês. Esperamos muito que vocês tenham gostado, vamos ficando por aqui. Um grande beijo. Um forte abraço. E até os próximos vídeos. Valeu, pessoal.